E atenção, cafeicultor, agora é hora da gente conferir como fechou a cotação do café no mercado. O café tipo 6, bebida dura, foi negociado a R$ 1.340. Já o tipo 7, bebida dura, fechou em R$ 1.310. O tipo 6, bebida riada, foi negociado a R$ 1.251. E o tipo 7, bebida rio, fechou em R$ 1.124. No mercado futuro, a cotação do produto com vencimento em setembro fechou em US$ 284,75 de dólar. Já o café Conilon Bica Corrida, tipo 7-8, com até 13% de umidade e até 5% de broca, foi negociado a R$ 1.171 a saca.